Tarde e noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje. Tô aqui com eles. Isso aqui é folha de estrapéia. Isso aqui é... Eu tava tratando dos emus. Vocês não comem folha de estrapéia. Vocês não comem isso aqui. Quer dizer, as galinhas comem, gente. Quem não come é os gansos. Não gosta, porque é meio cheio de pelinho, sabe? Eles não gostam muito, não. O que foi, Chiquinha? As angolas também comem. Olha o coelho lá atrás, gente. Putz, você não vai fechar ela? Vou, hora que der treta, gente. Até agora não deu treta, não. E ela era bem treteira. Não sei porque não deu treta ainda. Ó, o canadense também. Tubanense, isso aqui não se come, cara. Eu vou trazer alguma coisa pra vocês comer, tá? De capim. Beleza? Tá, vou trazer alguma coisa pra vocês. Eu tenho que ir lá buscar... almeirão roxo pros pavõezinhos, pessoal. Tá comendo? Eles não comem. É almeirão roxo pros pavõezinhos, que não tem. E aí eu vou trazer alguma coisa pra vocês comer também, tá bom? Beleza? Ó, estão aqui. Vocês perguntaram da Rubi, né? Que tá sumida. Ela tá aqui, gente. Onde que eu vou, ela vai atrás, na verdade. Se vocês olharem, toda vez que eu tô gravando, ela tá em algum canto, ó. Olha aqui, ó. Ela tá aqui, vocês estão vendo ela? Eu não tô conseguindo ver, gente. Tá batendo o reflexo do sol. Olha aqui, ó. Cadê aqui, ó? Oi, Rubi! O problema é que quando eu tô em volta, ele também tá ficando em volta, né? O que você quer? É que agora eu peguei mania de ficar dando goiaba pra eles todo dia, né? Porque algumas goiabas ficam muito em cima, eles não conseguem pegar. Aí eu pego pra eles, ó. E ele para de seguir ela, misericórdia. Oi! E aí, quer ir pra sua casa? Quer nada, né? Você tá aí curtindo a sua vida desse jeito. Aqui ela tem água, ela tem comida, vontade, pessoal. Você quer? Eu vou lá buscar, tá bom? Pessoal, vamos lá pra gente buscar o almeirão roxo pros pavõezinhos. A gente vê se a gente consegue achar alguma coisa verdinha pra eles, uma graminha, porque eles estão querendo, ó. Estão pedindo hoje. E a gente não tem mais um saco, né? É, já esvaziou tudo já que o meu irmão mandou. Vocês comeram tudo. Rapidinho lá por cima. Sansão e Dalila, que são lindos, gente. Lindo demais. Cadê seu irmão, tubanense? Ali o tubanense, ali, ó. Ô, tubanense, vem pra cá. A gente tava indo lá buscar um capinzinho, aí meu pai falou assim, Guto, tem umas bananas que tá perdendo lá embaixo. E você não quer levar pras galinhas? Eu falei, fechou. É o que eles queriam, né? Alguma coisa pra comer. Estão pedindo um capim, mas banana eles também gostam. Aí, só que eu vou tirar algumas aqui. Essa daqui, ó, é a banana da terra. Vocês conhecem, gente? Essa banana aqui... Ela é muito boa para se fazer empanada, né? Fazer empanada, fazer purê de batata de banana. Purê de banana. Fazer purê de banana, entendeu? Essa aqui é muito boa. Aí como tem algumas que já estão passadas, podres, né? Aí a gente vai tirar e vai deixar realmente só as que estão boas pra gente comer. Gente, olha, vou falar uma coisa pra vocês. Eu passei uma vez, acho que foi um mês e meio, só comendo arroz, feijão e banana empanada frita. É sério, gente, essa banana aqui é muito boa pra comer empanada. É pra isso, na verdade, né? Ai, deixa eu separar aqui algumas que eu vou comer, gente. Deixa eu ver se tem algumas mais firmes. Ah, esse cacho aqui. Tem uma arapuá. Olha aqui, ó. Tá vendo a arapuá? Essa aqui tá mais firme, esse cacho aqui. Eu não vou deixar muito também, não, pessoal. Como tá maduro, não consegue fazer de monte também, sabe? Pronto, então eu vou deixar aquelas ali. Deixar essa mais firme aqui, mais verde também, que é boa também, pra empanar. E aí, gente, coloca aí nos comentários. Vocês já comeram essa banana da terra empanada, frita? Vocês não comeram, vocês precisam comer. Ah, Guto, mas não adianta. Quando eu era criança, eu falava assim, meu Deus do céu, meu pai e minha mãe tá comendo banana frita com arroz. Eu falava isso. Hoje eu falo, meu Deus do céu. Ainda mais indo nesses restaurantes, né, que a gente conhece, que são chiques, gente. O pessoal vendendo uma bananinha empanada por quase 50 conto, tá doido? Uma única banana? Pronto, agora aqui eu vou levar lá pros bichos, pessoal, que ficou mais essa banana da terra. Ó, eu ia buscar almeirão pros pavãozinhos, pode ser que a gente busque pra amanhã, mas eu vou dar casca de banana pra eles, gente. Eles adoram casca de banana, quer ver? Olha só. Bueno, a primeira coisa que temos a fazer é descascar las bananas, tá? É, como é a casca que eles comem, a gente tem que pegar... É igual fazer pro caramujo, gente. Isso aqui é totalmente rico em proteína, não, em potássio, é rico em fibra, principalmente fibra alimentar, então pra eles é muito bom. Então o que eu faço, gente? Isso aqui é manual, tá? Eu pego, vamos supor, a casca de banana, assim, tiro tirinhas, e eu pego, gente, com a unha, entendeu? Toda a delicadeza, e vou tirando tirinha por tirinha desse jeitinho aqui, ó, tirinha desse jeito. Tiro maior também, que nem, por exemplo, ó, pego essa aqui e tiro tirinha, com as duas mãos que é mais fácil. E vou desfiando desse jeito, como se fosse fazer um trenzinho aqui, ó, essas fitinhas. Tem que fazer com isso, tá? Essas fitinhas, pra gente poder fornecer pra eles, que é mais fácil pra eles comer, tá? Pra não ter perigo de engasgar também. Então eu vou fazer aqui e já volto com vocês. Olha só, a gente já desfiei aqui já, tá vendo? Tem que ter bastantinho. Aí no caso, as bananas, eles não estão comendo por enquanto não. Tô colocando pra eles, elas não pegam. Vamos pegar e colocar, levar os fiapos de banana, de casca de banana primeiro, né? O Leon, você tava ali coisando, o Leon estava ali junto comigo, gente.
Olha, acabou a ração suas. Que belezinha. Adoro. Gente, eu adoro quando eu chego aqui que o potinho de ração deles estava, tipo assim, vazio. É ruim, era pra ter sido comida. Mas é sinal que eles estão comendo bem. Vou colocar aqui no chão e eles pegam. Aqui, ó. Olha isso pra comer, gente. Olha que trem. Olha que trem. Olha que trem pra comer. Gente, eles adoram comer casca de banana, viu? Quem tiver pavão em casa, galinha, ou né, qualquer coisa que tiver peru, eles adoram comer casca de banana desfiada. Eu mimo demais esse pavãozinho. Vai ser que nem um caramujo, tudo mimado, hein? Misericórdia. Vai lá, pequena, pega lá, fofinha. Essa aqui é a única que a gente tem certeza que é fêmea, essa daqui, gente. Essa a gente não sabe ainda, não. O irmão dela mesmo, tem hora que eu acho que é macho, tem hora que eu acho que é fêmea. Palhaça aí, ai, emocionada. Tô. Eita, que vocês estão arisca, hein? Tô. Aqui. Agora vamos dar uma afastada que eles vão pegar, ó. Vou colocar mais ração pra vocês, hein? Tô gostando de ver vocês, hein? Comendo com uma beleza. Ó, esse pavãozinho aqui é um macho, tá? Certeza absoluta. Essa aqui eu tô na dúvida. Essa aqui é uma fêmea. Outro macho. Um macho. Ele ali é o paizão, no caso. Paizão dourado. Acho que aqui é uma fêmea. Com a mancha branca, pelo jeito. Tomara que é onde seja, esperar um pouquinho pra ver. Certeza, na verdade, é só esse aqui, que é uma fêmea. Esse aqui que é um macho. Esse aqui que eu não sei. Aquilo ali que é uma fêmea, pelo jeito. E aí tem um macho que eu não sei se é aquilo ali. Ah, enfim, gente, tá por aqui. Ô, Alanzito, vem pegar a casca de banana, moleque. Doidinho. Tá, já coloquei pra eles aqui. Será que as codorna come, gente? Não tem. Nunca coloquei casca de banana pras codorna, mas não é que elas gostam, né? Ó, elas estão esperando aqui, vou jogar. Ó, a cobra. Pss, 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 pss. Pega a cobra, pega a cobra, pega. Pega. Será que tá comendo? Vou jogar mais uma, vai. A cobra. Pega. Mano, acho que estão comendo, gente. Pega a cobra. É, acho que deu pra beliscar alguma coisa, né, gente? Olha lá, ó. Acho que deu pra comer alguma coisinha assim. Vou jogar mais aqui pra elas. Ó, joguei uma banana aqui pra ver se elas comem, mas acho que não vai comer, não. Eu gosto mais da casca. Olha quanto ovo tem que catar aqui de novo já, gente. Olha lá, foi na banana, ó. É sucrilhos? É, sucrilhos. Original. Olha lá, tá na banana. Não gostou, não. Olha o Milk. Come o Milk. Milk com banana. Olha só, gente. Aí ficou um tantinho de banana que eu descastei. Um pouquinho de casca, porque eles não comeram tudo. Vou levar lá pros que estão em viveiro, né? Pros pavões, na verdade. E depois a gente tem que voltar aqui pra picar os dos emus australianos, que eu gosto de picar um pouco. E também, aí a gente leva geral pras galinhas. Primeiro eu gosto de levar essas bananas, mas porque estão em viveiro. Aí por último eu levo pro geralzão, entendeu? Que daí eu jogo lá e eles vão comendo com casca e com tudo, gente. Que não tem enjoadeza, não. Agora esses que são fechados, são mais mimados. Tipo assim, o pavão. Ah, eu não consigo comer uma banana sem casca, entendeu? Eu mimei fazer o quê, né? Oi, já vem trazer, tá bom? Já vem trazer, tá bom? Ó, o que você tá comendo aí, menino? O que que tá comendo ali, gente? Um capim. Você achou um capim, tá comendo. Vou trazer banana pra vocês, tá? Você come junto aí, beleza? Oi! Que saudade que eu tava de ouvir você cantando. Quando ela tava solta, ela não cantava assim não, viu, gente? Porque período reprodutivo. Caramujo, você gosta de casca, né? Ó, o que eu tenho pra você. Minhocas. Minhoca de banana. Essa ideia de picar assim desse jeito, gente, surgiu com caramujo, né? Por causa que ele comia muita minhoca quando ele era novinho, sabe? E aí, era difícil, sabe? Às vezes, minhoca, sabe? E aí eu pegava e assim, ah, vou picar umas bananas bem fininhas que vai achar que é minhoca e ele vai comer. E tem bastante potássio, vai ser bom pra eles, né? Banana. A galinha ali. Vou jogar um pouco a mais aqui, porque daí, já que a Jade desce, que ela tá ali no poleiro dela ali, ó. Aí ela come, tá bom? Os gansos do Egito não curtem muito banana não, tá? Só os pavões mesmo. Vou jogar pouco, vou jogar muito, senão perde também. Caramujo, tem que dividir, ué. Quer dizer, tem que partir no meio inteiro assim, porque você engasgar, moço. Nossa vida. Pronto. Levar pros pavões lá de lá. Ó, na verdade, hoje, gente, eu joguei goiaba pra eles também, né? Então não sei se eles vão estar meio afim, não, tá? Mas é banana, né? Eles adoram banana. Tô, pega aí vocês, senão vocês vão lá atrapalhar eles lá. Eita, sorzinho. Ai, que barato, gente. Aqui. Pega. Cara, ó, devagar, hein, pavão. Pelo amor de Deus, hein. Morro de medo, gente. Eles são muito gulosos demais, ó. Tem coisa que nem a pavó. As pavó, ela pega de pedacinho em pedacinho, assim, sabe? É a hora que tá com um pedaço. Comeu inteiro também. Eles são muito gulosos demais, credo. Vou jogar aqui umas cascas, daí eles pegam a casca também. Opa. O que vocês querem? Banana também? Então, ó, vem. Eles adoram comer, gente. Olha isso. Felicidade que fica. Pega. Eita. Pronto.
Aí, joguei aqui pros bramas também. Depois eu vou trazer mais aqui, tá? Joguei só um pouquinho pra eles irem entretendo aqui, porque senão depois elas escapam pra tentar pegar lá das outras. Aí, gente, pros emus australianos, o que que eu faço? Eles comem casca também, sabe? Mas eu prefiro realmente dar as cascas pras galinhas. Então eu descasco a banana, tá? E eu pico nessa galometria aqui, ó. Pode ser até meio grande, ó. Tá vendo assim? Que daí eles conseguem comer tranquilos. Ô, gente, eu vou ter que dar um banho no meu celular hoje. Olha, meu irmão, como é que tá? Toda gosmenta de banana. Vamos lá. Ai, quase eu caí. Levar isso aqui pros emus australianos, tá? Tá picado. E eles já estão ali esperando já. Vambora. Vem aqui, ó. Banana. Vem, vem. Vem, vem. Deixa eu colocar aqui pra eles, pessoal. Vem, o Cretácea. Ai, gente, Triácea, quer dizer. Ó, tá comendo aqui, vou deixar eles comer de boa, porque senão a Triácea não vem, né? E aí, a Jurássica. E aí, não come. Então vamos dar espaço pra ela. Porque a potência brava vai traca. Já tá comendo já, tá vendo? E o bom, gente, que comeu esse daqui, ó, dá bastante pra isso. Não precisa nem da ração hoje, entendeu? Fica cheio só de banana. Ah, beleza. Chegou a vez deles. Simbora, bananada. Venho. Os gansos, eles adoram comer casca, gente. Nossa, eles comem muita casca. Cadê a nossa querida Taiga? Vamos levar uma pra ela. Agora, o que eu tenho que fazer aqui, gente? Porque tem umas que são territorialistas, né? A gente tem que pegando aqui, ó, explodindo ela assim, fazendo... Jogando pra lá. Pega aqui. Abre. Joga pra lá, entendeu? Pra que todas possam comer, né? Pra não ficar... Ó, os emus. Vocês já comeram tudo seu, já? Misericórdia, gente. Desse jeito não dá, não, hein? Vocês comem, hein? Gente, é mó barato, né? Tratar de galinha desse jeito com barulho. Coisa que eles gostam de comer. Eles ficam malucos comendo. Pega. Pega. O que você quer? Casca? Aqui é casca, gente. Então puxa. Puxa, menina. Misericórdia. Olha os emus comendo aqui, gente. Meu Deus. Vamos levar eles pros pavões, pessoal? Pros pavões não, pros fazões, né? E o pavão. Vou jogar aqui pra eles aqui. Aqui pros pavões eu faço assim, tá bom? Joga aqui, joga aqui. Vamos jogar lá de cá. Aqui. Vem aqui na tela. E vai ser só a banana, tá? A casca joga pros outros aqui. E casca? Vem. Nossa, olha a animação deles pra comer banana, gente. Meu Deus. Vem, Léo Topazio. Aqui, ó, ó. Aqui, ó. Passa aqui na tela, ó. Sai picadinha. Tá, agora é só afastar que eles vêm comer. Licença. Ó, o tubarão comendo também. Deixa eu levar lá pros... Deixa eu ver o que precisa levar. Acho que é... O que você quer? O que você quer? Então, então, é pedacinho de banana, porque ela é mimadinha também. Ai, como ela é mimada, gente. Ó. Ai! Aqui, ó, pega no meu dedo. Não derruba. Então, minha mão tá mais suja que o chão. Mas vocês estão comendo aí? Não come, tá? Ó, escuta esse barulho? Das galinhas. As galinhas estão cantarolando. Galinha, quando cantarola desse jeito, gente, tá feliz, entendeu? Tá feliz. E elas gostam de comer, viu, esse estranho aqui. Vou chegar mais longe aqui, ó. Pra dar uma espalhada, pra que todas elas possam comer. Padela, essa criança aqui virou uma festa da banana, né? Pega essa aqui. O que você quer, Cícero? Quer? Aqui, ó. Pega. Ah, terra. Você não gosta dessa? Então pega você, então, Aurora. Não quer também. Pega você, então. Pega. O marreco gosta, ó. Ai, essas donzelas, gente. Essas donzelas. Ó, as irmãs, gente. A ópera, funk e a sertaneja. Essa aqui é filha do Júlio, não é meu não, mas é parente, prima, de terceiro grau. Pia, quer? Você gosta de banana? Não? Você nunca comeu, como é que você sabe? Ai, meu Deus. Chiquinha, deixa eu te falar uma coisa, moça. Pega e come. Se você ficar chamando eu, você não vai comer direito, porque tem que dar pra todo mundo. Peraí, todo mundo tem que comer. Gente, que meleca que eu tô fazendo aqui. Oi, galera! Galera com pena e galera pelada. Tem um pintinho ali, ó. O Jorgeão tá pelado, coitado. Ó, como é que eles gostam de comer também, gente? Gente, esse seduzinho do Japão, lá do Coração Campeiro Creme, acho que vai ser uma fêmea. E vai ser muito fofa. Tô torcendo pra ser uma fêmea. Pega mais. Pega. Cobra. Deixa aqui, ó. Vocês comem então, tá bom? Ó, agora as angolas.
comer uma coisa. Passa aqui, ó. Vai caindo, elas vão comendo. Até elas já saem picado já. Elas pegam e saem correndo já. Pega. Quase na hora de soltar já a piruazinha, gente, porque ela já tá quase pra botar já. Terminando a muda de pena. Terminando a muda de pena, a galinha já começa a botar. Ô, meu amor, pelo amor de Deus. Olha, tem comida lá. Até a Rubi que não come banana tá lá rodeando. E ela rodia só eu, só essa chiquinha, gente. Meu Deus. Gente, as calopsitas, né? Vocês perguntaram. Vamos lá falar pra vocês sobre elas. Deixa eu só abrir aqui essa banana aqui. Deixa eu jogar mais pra elas aqui. Ó, o Banense pediu pra mim, mas as galinhas eu deixei pegar. Aí, pegou. Deixa eu dar um pouco pro Tubanense. Ele... Ô, Campini! Campini roubou o Tubanense, gente, vocês viram? Isso, olha. Toca a pia, mano. Toca, pega. É isso, pronto. Oi, oh, ela tá me chamando. Oi, meu amorzinho. Você quer o quê? Você quer milho? Ela quer milho, pelo jeito, gente. O Tubanense? Ó, pega aqui, ó. Pega aqui. Não, deixa eu dar aqui pro Tubanense. Toca, Tubanense. Não, deixa eu dar pro Tubanense aqui. Toca, Tubanense. Pega. Ai, não. Pegou meu dedo. Ai! Ai! Deu errado, gente. Tem que pegar aqui de novo. Peraí, deixa eu te ajudar aqui, peraí. Aqui, ó, come aqui sozinho você, ó. Ai, meu dedo! Ai! Então, ó, pega aqui então, isso. Não, deixa o Tubanense comer, menina. Ô, essas preguiçosas, vai pegar vocês lá. Não, dá licença, peraí. Sai, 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 sai. Tô aqui, ó. Tá comendo ainda? Então, tô, come vocês. Esse bucho, olha o tamanho do bucho dela, gente. Tá comendo, hein? Oi, meu amor. Gente do céu. Você tem que ser mais independente. Não pode depender dos outros pra comer, minha filha. Você tem que... Pronto, comeu? O Tubanense tá me chamando. Oi. Quer mais? Peraí. Vou tirar daqui, ó. Ó. Não, deixa ele, Legorn. Pronto, a gente vai dar uma lavadinha nessa mão, porque não vai ter como gravar vídeo assim, não, nossa vida. Ó, vamos lá, então, gente. Seguinte, as calopsitas, né? Não deu certo, não sei o que aconteceu. Vocês mandaram várias teorias que poderia ter acontecido. Pais inexperientes, casa muito pequena, alimentação não tava adequada, um monte de coisa, gente. Assim, alimentação adequada tava, né, gente? Poxa vida, tava dando painço, raçãozinha pra elas, entendeu? Tipo, de própria pra calopsita. Tava dando pãozinho feito sem fermento biológico, sem sal, sem adição de sódio, sem nada, né? Conservantes, couve, tava dando um monte de trem. Não deu certo. Aí vocês falaram assim, Guto, pode ser que seja um pai de primeira viagem, não eram bons, né? Então, o que vocês me recomendaram? Primeiro, fazer uma casa de calopsita eu mesmo, né? Tipo, pegar madeira com cerne. Olha que linda, gente. Pegar madeira com cerne, né? E fazer a casa para elas que seja mais resistente, né? Que seja grande, que dê espaço. O Dudu lá do sítio Cinco Irmãos, o pessoal me indicou, e vocês também me indicaram, para fazer um estilo de casa tipo de agapornis, né? De ringneck. Eu vou ver se consigo comprar para saber o modelo, né? Para tentar tirar as medidas para fazer. Tento colocar o do ringneck comprado. Se elas roer tudo, aí a gente tenta montar um de cerne mesmo, tá bom? Vocês me falaram que o modelo mais adequado é esse. Beleza? Outra coisa que pode que a gente precisa mandar de recomendação seria separar eles. A gente pode separar também para tentar, mas eu acho que vai ficar mais estressado a gente separar, tá? Ela é uma boa mãe, pessoal. Ele é meio estressadão, sabe? Não sei se isso, sei lá, deu errado. Aí eu tô deixando essas casas aqui, gente, por quê? Essa casa aqui já tá tudo roída. Por causa que a Oliva tá chocando na casa aqui de cima. Assim é onde que eu tô gravando aqui, ó. Tá? Vou mostrar pra vocês. Ela tá chocando aqui, tá vendo? E se eu tirar aquelas caixas de lá, eles vão querer roer a casa do Oliva. Então eu tô mantendo aquelas lá que estão roendo já, até com que ela tire o filhotinho e cresça normal. Porque senão vai judiar, tá bom? Aí os periquitos estão aqui. Ali tem um casal, né? Esther com o Pablo. Aí tem o albino, né? Que na verdade é um lutino, que na verdade não sei se é um rendado. E aqui a gente tem dois bebezinhos. Opa, cadê? Aí, o branco, né? E a face dourada, que na verdade é uma albina. Albina ou... Às vezes eu acho que é uma albina, às vezes eu acho que é uma rendada, porque tem a marcação nas costas, né? Uma rendada fêmea. E a gente tem aquele face dourado ali. Ó, os animais estão tudo intertidos aqui, comendo as bananas, as cascas e tudo mais. O que eu vou ter que fazer? Vou ter que buscar lá o meirão roxo, gente. Porque eu acho que os pavãozinhos menorzinhos não comeu tanto a casca de banana. E eles têm que comer alguma coisa, né? Então, tanto pra hoje quanto pra amanhã. Amanhã eu não vou ter as bananas. Então eu já vou lá pegar, porque daí como amanhã eu trato cedinho de manhã, aí é ruim buscar de manhã, sabe? Vamos lá então. Ah, deixa eu atualizar só a perua pra vocês antes. Gente, ela tá aqui na incubação, tá de boa, tranquilona. Tô muito ansioso pra fazer a voscopia, tá? Atualização pra vocês é essa, que ela tá, deu tudo certo aqui. Porque o que acontece? Vocês me falaram, né, que é pra tomar cuidado, porque às vezes ela começa a chocar num dia e ela não tava muito choca. Gente, eu tô com... deixa eu ver aqui. Misericórdia, gente, eu tô com 9% de bateria, não vai dar pra gravar um vídeo hoje. A gente já tá na parte da tarde já, a gente já tratei até dos bichos pra vocês terem noção, entendeu? Não vai dar tempo. Se o vídeo ficar pequeno, vocês me desculpem, gente. Vou tentar gravar o máximo que eu conseguir. Gente, tá vendo o novo lá? Já levei ela para um monte de ninho, não tá querendo botar. Ela quer botar ali, no meio daqueles galhos. Já que ela quer botar ali, vamos deixar, vamos ajeitar um lugar para ela então.
Ela quer botar no meio desses galhos aqui, tá vendo? Tá ciscando, ciscando, ciscando aqui, ó. Já levei ela pra uns par de lugares, não quer ir. Vamos ajeitar um lugarzinho pra ela aqui então. Já que ela quer tanto botar aqui, vamos deixar ela botar, né? Ah, gente, o máximo que eu consegui fazer em tempo recorde aí, tá bom? O ninho pra peru. Vamos ver se ela vai topar. Deixa eu arrumar mais aqui a entrada pra ela. Vamos ver se ela vai gostar, gente. Ó, se são da Lisa, já estão querendo fiscalizar. Ó, já vem já. Já vai. Ó, só que a entrada aqui em cima, chuchu. Nossa, que ninho feio, hein, gente? Mas aí o que acontece? Quando ela fica choca, gente, já foi. Quando ela fica choca, aí a gente muda ela pra um lugar melhor, entendeu? Ou ali mesmo, se der certo, né? Ela já viu já. Pelo jeito ela gostou. Ou não. Ela tá analisando tudo, gente. Gente, ó, coisas que eu não sabia que ia acontecer no vídeo de hoje. Isso, entendeu? Ano novo começar a botar. Eu achei que ela fosse demorar um pouco mais pra começar a botar, gente. Ó, gente, ó. Vai levar ele lá pra constelação. Que tá berrando no fundo, ó. Tá berrando. Já levei pra ela. Essas bananas aqui, ó. Eu vou deixar pra levar amanhã. Por causa que hoje já comeram bastante, né? E pelo menos tenho que comer amanhã também. Vou ver que são as minhas que eu vou levar pra comer. Muito bom, tá doce, viu? Tá muito bom. Muito bom. Eu gosto de banana. Minha banana caiu no chão. Botaram olho gordo na banana, essas duas. Essa galinha aqui, ó, gente, é filho de uma samantinha. Com um samuzinho. Ficou bonitinho, né? Aí que é floxerencinha. O Zé Ruel tem que entrar. Entra, Zé Ruel. Pô, gente, tô preocupado com essa bateria, né? Vem, Joana. Vem, Lobo. Já aproveita esse passear hoje. Vamos? Aproveita pra passear? Todo dia tem que levar isso pra passear, pessoal. Porque depois do que aconteceu com o Mutri, né? Dele ter sido, né, tipo, atropelado. É, a gente tem que levar os cachorros de vez em quando. Não pode deixar o portão sempre aberto, não. Então, todo dia de tarde, eu pego eles e vou passear por aí. Aí, deixar solto eles direto não pode, né? Então, a gente vai entrar nessa... Olha a outra aqui, ó. Ele já tem essa banda aqui, gente. A gente vai entrar aqui nesse cafezão. O que que tem uns pezinhos que nascem sozinho? Gente, ó, esses matinhos aqui, ó, a perua adora comer, gente. Nossa, vocês são apaixonados, viu? E às vezes eu venho aqui pra pegar. E como aqui é uma região de mais baixada, mais úmida, cresce bastante esse matinho verde aqui. Ó, os almeirão roxo tá soltando semente, gente, ó. Flor, né? Flor e semente. Então agora fica ruim pra gente pegar as folhinhas. Mas a gente pega essas aqui, ó. Esse pavãozinho adora comer, gente. Precisava achar um outro pé, sabe? Ah, parece que saiu voando aqui a sementinha. Queria mostrar pra vocês a sementinha como é que é. Olha aqui, gente. Ó, tem mesmo, ó. Deixa eu deitar aqui pra vocês verem. A sementinha dele, gente. Tá vendo, ó? Essas coisinhas pretinho. É tipo dente de leão. Sai voando. Eu vou pegar pra vocês verem aqui, ó. Olha só. Deixa eu dar um sol. Olha aqui. Aí o que acontece? Bate um vento, vai longe. Por isso que nasce, entendeu? Vai longe, não saiu do meu dedo. Deixa eu ver se tem mais. Acho que esse aqui é o último pé que eu tenho mesmo, gente. Vai dar pra jogar pra eles hoje e amanhã. Ó, gente, essa planta aqui, ó. Eu esqueci o nome dela, mas o pessoal utiliza bastante ela pra tratamento de cálculo renal, pedra no rim. É muito boa mesmo, né? Tem que fazer o chazinho em infusão dela. Isso aqui cresce em todo canto, gente. Uma planta medicinal, tá? Eu tô lendo uns livros de planta medicinal. Ó, almeirão roxo nascendo. Isso aqui é erva de São João, para resfriado, gripe, dor de cabeça. É muito bom, gente, muito bom mesmo. Esse aqui a gente chama de picão aqui, né? Daquele gruda-gruda. Ele também é bom para fazer chás, infusões também. Principalmente o pessoal faz banhos em crianças quando nasce amarela. Eu nasci amarelo, gente. Amarelão que eles falam. Aí eles falam que tem que fazer chá de picão, entendeu? E também é bom para deixar a criança calminha. Beleza? Tudo, na verdade, que a gente vai vendo aqui, gente, é plantas de que tem um poder medicinal, entendeu? Por exemplo, vamos achar mais aqui, gente. Isso aqui, ó, cururu, caruru, né? Caruru, esqueci o nome disso aqui. Ele pode ser... o sem espinho é comestível, que no caso é esse daqui, né? Isso daqui, gente, esqueci o nome, ele dá uma florzinha roxinha. O pessoal usa pra fazer tratamento de diabetes, entendeu? Insulina. É, que mais? Temos aqui... Se a gente olhar, a gente acha um punhado, gente. Isso aqui, ó, é tomate. Aqui, ó, tomatinho de cereja que nasce também. É, tem de tudo. Ah, isso aqui, gente, eu esqueci o nome disso aqui também, gente. Eu sou ruim pra lembrar nome, entendeu? Eu tenho que memorizar. Mas isso aqui, ó, é comestível. Inclusive, ele tem um nível de proteína muito grande, entendeu? Isso aqui, come cru, come refogado. Ele dá uma florzinha cor de rosa. Aqui, ó, deixa eu entrar. Aqui, ó, é isso aqui, ó. Ele dá uma florzinha cor de rosa e uma sementinha de bolinha. Deixa eu mostrar pra vocês. Provavelmente quem mora em roça já conhece, já viu isso daqui, gente. Olha só. Quem mora em roça conhece. É comestível, tá? Também. Ó, a gente já terminei já de catar.
Joana já foi pra casa, o lobo tá ali pra cima, lá no, foi lá no lago tomar banho. Ó, isso aqui dá pra hoje e dá pra amanhã. Parece que é pouco, gente, mas isso daqui, é, ele é muito volumoso demais, entendeu? E satisfaz eles muito rápido. Então, só essa quantia aqui cedo, agora de tarde, e mais a quantia cedo já é bom já. Até porque a gente tá dando ração também com ovo pra eles ainda, né? Vamos lá pra gente levar. A bateria tá acabando. Quanto tá? Misericórdia, a gente tá 5%. Ó, gente, o Zé Ruela tem as esposas dele, que agora é a Golden, que tá quase pra choca, não achei o ninho dela ainda, mas tá botando em algum lugar. E aí tem o amor da vida dele, que no caso é essa galinha aqui, né, que é a Flox Serencinha. O Dani desgruda. Só que daí o que acontece? Que toda vez que ele entra aqui dentro, o tubarãozinho bate nele. Porque o tubarãozinho é nervoso, né? E sabe que quer roubar a esposa dele. Ó, gente, ó, tirei o chapéu, gente, misericórdia, tá muito quente demais. É, já piquei aqui dos pavãozinhos maiores, aí o pavãozinho maior ficou um pouco maior, né? Aqui, vou levar pra eles lá. Já coloquei a ração temperada com eles ali já. Chegou! Vocês estão cheios pelo jeito. Mas deixa aqui que eles comem à noite, durante a noite. Ah, já. Tá muito bonito esse pavão, gente. Eu orgulho mesmo, tá? Tá, você comeu demais isso aqui, ó, tá vendo? Você comeu muita banana pelo jeito, né, seus danados? E agora pros piquititos. Pronto. Eles ficam um pouco meio assustados agora, mas depois eles vêm, ó. Vão comendo. Mas perdidinha, chucar, também gosta de comer, viu, gente? Elas são apaixonadas. Raul faz olhão pra gente ali. O pãozinho tem problema na perninha, chegou também. O alanzito tá aqui pro meio. A angolinha canela comendo também. Tomei devagar por causa da casca de banana que eu joguei. Ah, gente, olha aqui. Acabou de nascer o pombozinho. Filhote dos pombos de leque. Acabou de sair do ovo agora, gente. Porque eu olhei aqui, tava com a casquinha do ovo ainda. Olha lá. Oh, meu Deus do céu. Que bebezinho fofo, gente. Acabou de nascer. A gente não vai mexer agora, não. Por causa que é perigoso, né? Acabou machucando ele. Porque elas gostam de dar asada, né? Os pombos. É perigoso acertar a asada nele. Olha que chuchuzinho, gente. Olha lá, vocês estão vendo? E os papais estão todos orgulhosos aqui. Só lembrando que esse pombinho que nasceu não é filhote desses dois, é filhote dos pombos de leque, né? Do moreno que voa, uma pombinha branca. Não dá pra ver qual que vai ficar. Mas faço a atualização pra vocês. Que chuchuzinho, gente! Ó, gente, ano novo já saiu do ninho. Vamos lá pra gente dar uma olhadinha, ver se ela botou. Ó, gente, já tem uma aqui vigiando já, aqui, ó. Pra baixo e pra cima ali, a outra aqui também. Não pode ver um ovo, gente. Ver um ovo já fica em volta. Aí, gente, botou mesmo. Nem ficou feio, mas até que ela gostou, né? Finalzinho da tarde, o sol já tá querendo se pôr já lá, gente, ó. Finalzinho da tarde. Ó, gente, que engraçado o ovo dela, né? Compridão, né? E eu tava conversando com o Sérgio, né? Que em tese era da onde que era pra ter vindo ela. E ele falou pra mim assim, Guto, o ovo dela não era assim, não. E ela botava bastante quando tava lá em casa, sabe? E, ou seja, quando o Chico trouxe pra cá aquela perua dele branca, quando ele levou embora, levou a que era nossa, a Ano Novo Legítima. Ou seja, ficou com a gente a no, que não era Ano Novo, né? Chegou a outra. Não é? Não é mesmo, Sérgio? É. É, ele confirma, não é? É. Peru era dele, né, gente? Aí ele falou assim pra mim, ela não botava ovo assim não, era bem pintado e não era comprido assim não. Aí o Chico trocou as peruas e errou. Começou o dedo aí, hein? Ela morde de vez em quando, Sérgio. É ela ou ele? É ela, é uma fêmea. Ah, vai. Ela foi comer goiaba. Hã? Tá prém? Não tá, Sérgio, não tem macho. Vai deixar com a mãe da Rosa lá, tem um macho. Eu vou trazer, eu vou soltar aqui. Mas é só emprestado, só pra pegar cria só, né? Depois devolve. Não. Não, pelo amor de Deus. Não, não aguento mais com ele não, Sérgio. Pelo amor de Deus. Isso aqui já tá boa. Ela é muito briguenta demais. Eu tenho medo de dar briga depois. Mas espora quando... Carijó. Mas não é aquele carijó escuro não, né? Não. Ah, aquele branco. Ah, sei. Aqui, gente, comendo. Olha o outro querendo vir. Esse aqui não come não, só com ele come. Bom, gente, começamos aqui e vamos finalizar aqui também no mesmo lugar, nesses caqui que já estão madurando, por sinal, tá? Gente, próximo vídeo vai ser na casa do Chico, tá? Se tudo der certo, beleza?
Bom, queria agradecer a vocês por ter me acompanhado no vídeo de hoje. Se o vídeo ficou curto, pessoal, vocês me desculpem, prometo compensar vocês, tá? Pessoal, então, ó, muitíssimo obrigado a vocês. Então, próximo vídeo na casa do Chico. Até o próximo vídeo e falou!